Fala aí, galera, beleza? No vídeo de hoje eu vou trazer três estratégias muito braba, velho, para CV10. Se você quiser petezar CV10 mega fácil, utiliza esses ataques. Não tem erro, velho. É só você fazer o mesmo esquema que você vai deitar e rolar. Então, se você gostar, já deixa seu likezão maroto aí. Seu like ajuda demais. Inscreva no canal se você não for inscrito e ativa o sininho, né, das notificações. Para você não perder os próximos vídeos. Sempre eu tô trazendo estratégia diferente aí, ó, que vai te ajudar demais. Então vamos lá, vou mostrar aí como que é utilizada a ideia desses ataques. Só você observar como que foi utilizado, né? E você replicar a ideia, velho, que você vai se dar bem demais. Cara, olha só pra você ver o tanto que essa estratégia é braba. Eu um CV10, cara, olha isso aqui. PTZ esse CV11, eu já tá com as defesas, ó. A torre arqueira já tem muita torre arqueira nível 14. As bestas aqui, eu já é nível 5. Já tem a quarta besta do CV11. Tem o guardião, né, que a estátua dele bate demais, ó, nível 20. A TI nível 5, essa aqui nível 4. Os heróis do CV11 full, ó, rainha, ó, rainha nível 50, o rei nível 50. E eu com a minha CV10, eu PTZ com essa variação, velho, ó, Peba bate. Forte demais, se você saber utilizar, velho, você dá PT e ó, no CV10 full, super fácil. Pra você utilizar, né, o Peba bate, velho, o esqueminha que você tem que fazer. Sempre você tem que fazer uma entrada onde você pega o mais possível de Torre do Mago. Porque as Torres do Mago, velho, ripa os morcegos todinho. E observando esse layout aqui, ó. Eu olhei ele e falei, nossa, vai dar certinho. Porque eu faço a entrada aqui com o bonde, eu entro com o carro aqui, né? Joga as tropas aqui nesse compartimento. O que que acontece? Eu pego essas Torres do Mago, tá vendo? Pego essa. Pega a águia, a rainha. Olha essa lateral aqui pra eu utilizar os morcegos, tá vendo? Porque vai ficar só essa Torre do Mago aqui, ó, pra mim me preocupar, né? Pra mim congelando. Porque os morcegos pegam isso aqui, ó. As TI é alvo único. E também, né? Você tem que tomar cuidado quando você for utilizando em CV10. Se as TI for multi, velho, aí é bem. É mais difícil. Mas dá pra dar PT. Se as Torre do Mago não tiver próximo da TI, que der pra você congelar a TI com a Torre do Mago, dá pra utilizar. Aí minha ideia, olha só a minha ideia. Utilizar uma P.E.K.K.A com Mago, ó. Pra mim afunilar aqui, né? Sempre afunila, velho. Senão as tropas rodam, o rei mais a rainha. Os lançadores, as P.E.K.K.A roda por fora do layout, né? E precisa jogar ele para esse miolo aqui, ó. Eu utilizei a P.E.K.K.A aqui para ela bater e vir para cá. Aqui já tava funilado, entrei com a P.E.K.K.A para tancar e o carro. Quando o carro abriu esse muro, eu entrei com o bonde, com o restante das tropas. O restante das P.E.K.K.A, os lançadores, o rei mais a rainha, as curadoras. Porque o muro tendo aberto, elas entram. Se você soltar, cara, todo mundo, antes de tiver pegado essa lateral e aqui, o que vai acontecer? Eles vão pegar essa construção e vai rodar por fora. Tem que ficar veaco, senão vai rodar e já era. Igual aqui, tá vendo? Essa TI é alvo único. Você vai, igual eu fiz a entrada com o carro aqui, você tem que ficar de olho. Se essa TI focar no carro, você tem que gastar um gelo. Não tem como, velho. Se o carro abrir aqui nesse compartimento, você não vai ter acesso pro miolo aqui, ó. Cara, é só você observar aqui como que eu utilizei e você retreinar, né? Replicando a ideia. Cara, se você usar certinho, você vai dar PT mega fácil em CV10. Então bora ver aqui, ó, como foi minha execução, como foi a ideia do ataque. Só você observar aí, ó, e fazer o mesmo jeito, né? Que você vai se dar bem. Já deixa seu likezão maroto aí. Seu like é mega importante. Se você não deixar o like, velho, você vai dar uma estrela na guerra. Saca só pra você ver o tanto que é simplesão. Vou soltar aqui, ó. Tá vendo aqui que nessa defesa aérea aqui, ó, tá vendo o Baby? O Baby vai ser ripado, ó. Se eu solto um balãozinho na frente, ele conseguiria pegar. Mas tava safe, ó. Uma P.E.K.K.A e um Mago pra afunilar. Tá vendo que eu entrei com a P.E.K.K.A bem aqui, ó? Porque essa construção aqui tá longe, ó. Eu entrei com a pega pra distrair as defesas. Ó, agora o muro abriu. Ó, o muro abriu, tá vendo? O muro abriu, já entrei com o restante das pecas, os lançadores. Vou entrar com o rei mais a rainha pra eles não rodar. Porque se você esperar pegar essas construções aqui, ó, elas vão rodar pra cá, ó. Pra cá. Então tem que ficar esperto. E observa pra você ver a TI. Tá vendo que a TI grudou no carro? Então, cara, você tem que tomar cuidado, tá vendo que a TI grudou no carro. Se você não congelar, o carro vai abrir aqui, ó. O que vai acontecer? As tropas vão pegar essas defesas e vai rodar, vai vir pra cá, vai vir pra cá. Tem que ter bastante cuidado, ó. Agora eu entrei com o rei mais a rainha, ó, congelei, tá vendo? Porque ia abrir o carro e ia dar problema. Agora, tá vendo que o bonde praticamente caiu todinho pra cá, ó, porque tava aberto, ó. Olha só, agora as tropas pegam a TI, vou jogar o veneno no dragão elétrico. Olha só o tanto que é da hora, velho. Tá vendo que o carro abriu rapidão, mas o objetivo era jogar aqui no miolo, ó. Agora tá safe. Agora aqui, ó, velho, ó a lateral. Não precisa nem esperar muito, né? Porque essas defesas aqui vai ficar irritando, ó. Ó, já entrei com o morcego. Fica só de olho aqui, né?
Esse gigante que eu soltei aqui, ó, ele foi ripado rapidão. Mas você fica, ó, de olho, velho, ó. Veio pra torre arqueira, tá vendo? Congela, vai acabar o gelo, congela de novo, ó. Congelei de novo, pegou, vai pegar todo o mago, agora tá safe. Porque agora tem um monte de tropas aqui, né, pra pegar aqui. As curadoras estão, ó, que velho, as curadoras, por que que não foi focando aqui no rei? A rainha pedindo socorro. É as curadoras agora que vai pra ela, mas vai sair, ó. Olha só, as curadoras saiu da rainha de novo. Aí a rainha foi ripada, mas o resto, as pecas que sobrou, né? As pecas finalizou. Olha só pra você ver a rainha. Usei o poder. Se as curadoras tivessem na rainha aqui, ó, ia dar um PT sobrando um monte de tropas. Aí as curadoras focou aqui nas pecas, mas teve bom também. Porque tinha um monte de bomba gigante aqui com Tesla. Ó, a última curadora foi ripada, mas as pecas tá com a vida cheia, tá vendo? Parece que tinha três pecas aqui. E eu, olha só. E eu soltei os maguinhos, né? Sempre você vai soltando assim uns magos, porque vai ficando com são pra trás, né? Porque os morcegos vai em defesa. Aí você solta um maguinho pra ir limpando pra não dar free time. Ó, agora as pecas conseguem finalizar, ó, porque essas defesas que ficou aqui, ó, os magos conseguem pegar, ó. Ó, já entrei com outro mago aqui, pega essa tela. A sorte que essa bomba gigante que não pegou os magos, ó. Olha só, tanto que é da hora. Aqui ficou meio puxado, velho, porque é um CV11, né? Já tinha as torres querendo nível 14, já tinha a TI já upada, os canhão já era nível 14, já tinha a águia, né? Aí é mais complicado um pouco, mas em CV10, velho, você utilizar certinho, sobra praticamente todas as tropas. Olha isso aqui. Não sei se é 3 ou 4 P.E.K.K.A. 3 P.E.K.K.A, velho, olha isso. Tanto que essa estratégia é braba. E aqui o bom aqui, tá vendo? Que os maguinhos pegam essa torre que ele tá de cada muro, ó. Se você quiser petezar CV10 fácil, velho, pode utilizar o Pebobate. Só você treinar ele para você pegar a moralzinha, que é GG. Ó, pegou a torre arqueira, as três pecas vivas e já era. Olha o tanto que é brabo, um CV11. E no carro eu pego um gigante, cinco lançadores e um feitiço de morcego full. Velho, é só você fazer essas tropas aqui ó, e treinar e utilizar que você vai se dar bem demais da conta. Cara, se liga só nesse CV11 que eu PTZ com essa variação, ó. Golem, bruxa e feitiço de morcego. Velho, morcego no CV10. Se você pegar a TI alvo único, pode utilizar que é PT garantido. E olha só pra você ver esse CV11. Já tem as defesas do CV11, já tem as TI nível 5, as bestas nível 5, já tem a quarta besta, né? Porque CV10 só tem 3 bestas. Aqui já tem a 4 bestas, né? E já tá nível 5. Só pra você ver o tanto que é da hora, velho. Se você pegar layout assim, ó, pode utilizar essa variação. Pra você utilizar esse ataque, velho, com morcego, você sempre faz entrada onde você elimina as todo mago. Como as TI é alvo único, não precisa preocupar. Você tem que preocupar só com as todo mago, né? Igual aqui, ó, tem três todo mago, tá vendo? Então, ó, eu vou fazer entrada aqui, ó. Vou entrar com o carro bem nesse compartimento. Jogar o bonde aqui. Porque eu entrando aqui nessa lateral, fugindo dessa TI, né? Porque eu fiz a entrada só aqui, ó. Eu pego uma torre do mago, pego duas, pego três. E eu entro com o morcego nessa lateral, ó. Porque não tem nada que mata o morcego, tá vendo? Porque aí eu preciso preocupar só com essa torre do mago aqui e essa no final. Velho, é fácil demais da PT. É só você fazer a mesma ideia. Então bora ver aqui, ó, como foi a minha ideia, como foi a execução. Já deixa seu likezão maroto aí. Seu like ajuda demais da conta. Olha só pra você ver o tanto que é forte, velho, ó. Assim, ó, igual a TI, eu vou só funilar aqui, né, pra só pra não rodar, né, porque se eu entrar aqui com o bonde, elas vêm pra cá, ó, então afunila e faz a entradinha aqui, ó, porque você vai pegar as torres do mago, né, e vai fugir dessa torre única, ó, porque ela mata os heróis, né, olha só, já entrei com o carro, tá vendo? Entrei com os golem, né, os três golem, os heróis aqui atrás do carro, joga nesse compartimento, quando pegar aqui e pegar o castelo, eu entro com os morcegos. Simplesão, velho. Olha só, tá vendo que os heróis entram certinho? Porque o carro vai abrindo o muro, né? E vai pegando aqui. Agora o castelo vai sair. Eu tinha lava ainda pra chatear. Mas olha o tanto que é da hora. As bruxinhas vão invocando as caveirinhas, né? Tancando. E agora, ó. Assim eu não posso esperar muito, não, tá vendo? Porque vai ficando aqui pra trás, ó. Vai ficando as bestas, vai ficando a TI. Aí você entra com os morcegos, né? Já é pra ir limpando, ó, porque o bonde tá aqui, ó. Peguei três torres do mago. E essa lateral, ó, não tem torre do mago que mata o morcego. Olha o tanto que é show, velho, ó. Simplesão, velho. É só você fazer a mesma ideia. Olha o tanto que é da hora. Ó, vai congelando ali, ó. Ó, as bruxinhas pegando aqui. Os morcegos aqui foi ripado rápido, velho. Porque tinha muito besta aqui batendo. Eu nem quis congelar mais, né? Porque tinha um monte de bruxinha aqui. Mas os morcegos já pegou
uma parte boa, né? Porque no finalzinho aqui as tropas finalizavam. Aqui ficou meio puxado, velho, porque esse CV-11 já tinha a terceira, a quarta besta, já tinha as TI nível 5, né? As bestas nível 5, mas não segura não, velho, ó. Se você utilizar nesse CV-10 normal, é PT aí, ó, sobrando um monte de tropas, olha só. O bom da bruxinha é por causa disso aqui, ó. Igual aqui vai invocando as caveirinhas, tá vendo? As defesas ficam distraídas, ó. Aí as bruxinhas, né, entram sem tomar dano, ó. Os heróis foi ripado, mas as bruxinhas finalizam. Olha o tanto que é show. Se você quiser petezar CV10, velho, pode utilizar essa variação aqui, ó. Não tem erro, não. É fácil demais de usar. E sempre você utiliza, né, quando você pega a TI alvo único. Porque se você pega a TI multi, é mais complicado. Mas se for TI alvo único, é PT na certa. Olha só, velho, um monte de bruxinha ali, ó, já era, ó. Olha só, PT fácil demais, velho. Só não dá PT quem não quer no CV10. Pode utilizar que é GG demais. Velho, agora essa estratégia, nossa, essa aqui é a que eu acho mais fácil. As outras mais complicadas de um pouco, você tem que ter mais uns cuidados, velho, mas essa aqui é mamão com açúcar. E, velho, olha os heróis. Olha o herói do tiozinho. Rei 18, rainha 21. Então, não é desculpa que você fica falando, ah, eu não consigo dar PT porque meus heróis é fraco. Velho, não tem segredo. Mesmo se você tiver o herói fraco, dá pra você petezar com essa variação, ó. Com um golem bruxa e utilizando raios. 8 raios e um terremoto pra você pegar as TI. Pegou as TI. E outra coisa, mesmo se as TI for único igual aqui, velho, ó, utiliza os raios. Tem muita gente que fica assim, ah, mas como é que as bruxinhas não precisam utilizar os raios? Utiliza os raios. Se for TI multi, melhor ainda. Porque se você utilizar essa variação com TI multi e não pegar as TI, os raios, né, utilizar a fúria ou alguma outra coisa, vai dar ruim. Então se a TI for multi, elimina as TI. Se for alvo único, elimina também, velho. É só você fazer a mesma ideia que eu tenho certeza que você vai dar PT. E esse ataque aqui, ó, esses ataques desse vídeo é utilizando máquina. Caso o seu clã não tiver máquina, velho, tem vídeo aqui no canal. Só você olhar na playlist de ataque de CV10. Tem uns 4 a 5 vídeos utilizando os ataques, né, sem utilizar máquina. Então, não é desculpa também, velho. As variações dos vídeos é topzera. E aqui, ó, é simples demais, velho. Se liga só na ideia. A TI cai com 4 raios e um terremoto. Joga 4 raios e um terremoto. Se tiver defesa próxima, joga pegando as defesas. Torre arqueira, canhão, alguma defesa tiver próxima, dispersou. Mas se ela tiver isolada assim, pega a TI, velho. Joga os 4 raios e um terremoto. Elimina as TI. Aí, ó, eliminou as TI. Entra com o golem. Não vai ter a TI aqui para matar o golem, para ele tancar. Entra com 2 ou 3 bruxinhas para você afunilar. Aqui do mesmo estilo, entra com um golem com 3 bruxinhas, né, para poder afunilar. Afunilou outro golem aqui no meio, que é 3 golems, né, para tancar essas defesas. Para a defesa ficar distraída com o golem, entra com o restante das bruxinhas, o lançador de troncos. Porque como o CV tá aqui, tá vendo? O lançador de troncos vai lançando os troncos, já vai dando dano nas bestas. Às vezes chega até pegar as bestas, né? Porque aqui vai estar afunilado, aqui vai estar afunilado, o bonde cai certinho, velho. Os heróis, o lançador de troncos, o restante das bruxinhas. É só fazer o mesmo esqueminha, velho, que eu tenho certeza que você vai dar PT fácil com essa variação aqui, ou com seus heróis fracos. Então bora ver aqui como foi a metade do tiozinho, e já deixa seu likezão maroto aí, seu like ajuda demais da conta. Olha só pra você ver o tanto que é simplesão. Elimina as TI, 4 raios e um terremoto, olha só, 4 raios. Joga o terremoto já dando dano na torre arqueira aqui, ó, dando dano, tá vendo? Ó, eliminou a TI. Joga mais 4 aqui, elimina. Você quer o dano lateral, tá vendo? Você elimina o dano lateral, ó. Pegando a torre arqueira, tá vendo? Ó, eliminou as TI. Agora o esqueminha. Entra com o golem, ó. Como tem a defesa, tá vendo? Vai ficar irritando a bruxinha. Entra com o golem, com 3 bruxinhas pra afunilar. 2 ou 3. Pra pegar esse aqui, ó. Porque afunilando, as tropas não rodam. Olha só, aqui do mesmo estilo, tá vendo? O golem com 2 bruxinhas pra limpar isso aqui, ó. Soltou 3, tá vendo? 3 bruxinhas. Ó, espera dar uma afuniladinha. Vai entrar com o golem aqui para tancar essa defesa, ó. E as bestas, ó, o golem, tá vendo? Entrou com o rei mais a rainha, o restante das bruxinhas e o lançador de troncos. Porque os troncos vai, tá vendo? Ele soltou aqui nesse rumo, esse meio de revestrais, meio de ladinho para poder dar dano nas bestas. Ó, olha só para você ver se tem como rodar, cara. Olha só para você ver. E olha as bestas, as tropas nem chegou, ó, a besta. Uma já caiu,
A outra tá quase caindo. Essa aqui já tá tomando bastante dano. Tá vendo? O lançador de tronco pegou o lançador de tronco. Pegou as duas bestas já. Agora o rei entrou aqui, mas as bruxinhas, os golems tancando. Olha, a outra besta caiu, tá vendo? O lançador de troncos eliminou as três bestas, sem precisar as tropas hitar ela. Os troncos já foi pegando, já vai pegar esse canhão também, tá vendo? O lançador de tronco com essa variação é importante. Saiu o castelo, tinha super servo, jogou a fúria aqui no miolo, né? Levou a fúria, ó. Jogou a fúria, agora as tropas que vai chegando aqui no miolo saem bagaçando. Agora o lançador de troncos abriu, tinha a P.E.K.K.A. e Valkyria. E já era, cara, olha esse aqui. Não tem segredo, velho. Muito simples de usar e muito forte. Esse layoutinho que ele ainda é meio chato, né? Porque, tá vendo que tá tudo esparramado aos muros? É mais complicado, mas mesmo assim, ó, deu PT com os heróis, né? De CV9. E nem de CV9 praticamente não era, né? Porque era nível bem baixo. Velho, olha o tanto que é show. Se você quiser petezar fácil demais, velho, utiliza isso aqui, ó. Golem, bruxa e raio. Não tem erro. É só fazer o mesmo esqueminha aqui, ó, que você vai deitar e rolar. E muito obrigado aí por você assistir até o final. Se você puder deixar seu likezão maroto aí, eu agradeço de coração. Inscreva no canal aí se você não for inscrito e ativa o sininho das notificações para você não perder os próximos vídeos. Compartilhe com seus colegas noob. E falou, tamo junto. É nóis. Why don't you?